It's always been about me, myself, and I. I thought relationships were nothing but a waste of time. I never wanted to be anybody's other half. I was happy saying I'd love it wouldn't last. That was the only way I knew till I met you. You make me wanna say I do, I do, I do, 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 do. Yeah, I do, I do, I do, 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 do. Cause every time before it's been like maybe yes and maybe no. I can live without it, I can let it go. Ooh, what did I get myself into? You make me wanna say I do, I do. Thank you.
especialmente gostaria de levar um pensar a Deus, aos queridos avós ausentes, que são a base desse momento, e em especial ao meu pai, que recebeu com um sorriso a notícia de que hoje estaríamos vivendo o casamento da Aline, através do bolo que entreguei. Gostaria também de manifestar a minha alegria por esse momento tão especial aqui hoje, principalmente para mim como pai, para a Aline e para o Murilo, pois é o marco da formação de uma nova família humana. Sobre rocha firme, edificarei minha casa. Na engenharia, segue esse mesmo conceito de construção, quando se trata de uma edificação física. Hoje, no entanto, o que presenciamos aqui é a edificação de um lar através do casamento de vocês. Para que obtenham êxito nessa construção, terão que construir diariamente, ao longo de suas vidas, uma relação verdadeira, de respeito mútuo. Mesmo que para tanto, um tenha que ceder mais, sem haver cobranças. Priorizem o diálogo e, quando parecer chegar ao limite, não defiram palavras que magoam. Nesse dia tão especial, que enche meu coração de alegria, o que eu sempre esperava viver, escolhi falar sobre o amor. Isso porque sem esse sentimento não poderíamos estar aqui hoje, comemorando essa união. União não só de duas pessoas, mas também de duas famílias. Falar que ama nem sempre é difícil. Mas difícil mesmo é demonstrar esse sentimento tão intenso. Isso porque ele está nos pequenos gestos, com um beijo de boa noite, um abraço apertado, uma mensagem no meio do dia para dizer que está com saudade, aquele sorriso de bom dia. Coisas simples que na correria do dia a dia deixamos passar. Não faça isso. Mantenham sempre isso em mente. Meus queridos noivos, Aline e Murilo, quanto é significativo para a minha vida esse momento, a união de vocês. Esse significado se traduz no amor de mãe, que é uma porção de amor de Deus, ao anelar sempre que os filhos sejam unicamente felizes. Hoje, nesse ambiente sensível que estamos vivendo, nessa celebração que marca a vida espiritual de vocês, que se une perante a consciência de cada um, os ideais mais nobres, para trilharem juntos a constituição de uma família e de um lar. Querido Murilo, o que eu vou te dizer não tem um significado somente para o dia de hoje. É que muitas vezes, no íntimo do meu coração de mãe, elevei até você meu sentimento de gratidão por ter proporcionado a sua Aline o resgate do que há de essência de nós seres humanos, que é a sua sensibilidade. Recordo muito do jeito do Murilo de ser, fazer com que ela voltasse a nutrir a força da confiança em si mesma. E você, entre chocolates recheados de carinho, paciência ilimitada, convicções, foi fazendo com que a Aline dissesse sim e ficar ao seu lado. Meu amor, quem diria que hoje estaríamos aqui, eu e você nos casando, a irmã de uma amiga querida, uma mulher que esteve perto de mim por muito tempo, porém invisível. Sem ser notada e sem mesmo deixar ser notada. Enfim, chegou o nosso grande dia. Nosso tão esperado dia. Quem diria que a irmã e o melhor amigo da Érica estariam aqui, celebrando a formação de uma nova família, não é verdade? Eu não poderia imaginar nem nos meus melhores pensamentos, bem,
que bem ali naquela casa estava guardado um tesouro tão grande, que hoje posso dizer com toda certeza que é o meu maior tesouro. Eu digo isso, pois desde o dia em que nos reencontramos, a minha vida vem mudando. Mudando em uma velocidade enorme, me fazendo adaptar a uma nova realidade e a um novo mundo e uma nova vida. Vida essa que não se completa hoje, apenas se oficializa em uma união estável que ainda tem muito que evoluir. E o que falar de você? O que falar da pessoa que resgatou a minha melhor parte? Eu sempre confiei em uma forma de amor. Um amor que foi aprendido com o exemplo dos meus pais, que me inspirava e me fazia querer sempre ser melhor. Certo dia você me perguntou quais eram seus defeitos. Eu pensei, mas logo te respondi que você não tinha. Nesse momento, com certeza, você deve ter pensado: que besteira, que homem apaixonado é esse que eu arrumei. E em parte você está certo. Esse homem aqui é muito apaixonado por você. Porém, está errado em pensar que é besteira minha falar isso. Pois não é, você tem sim os seus defeitos. Mas eu não me importo com eles, não me apego a eles, e muito menos fico os reparando para depois apontá-los. Para que eu perderia meu tempo com isso? Tempo eu já perdi em não ter te achado antes, não ter te notado antes e não ter ido atrás de você. Hoje me apego às suas inúmeras qualidades, reparo cada coisinha que você faz e que me serve de exemplo e inspiração. Mas sim, me perguntei várias vezes se esse seria o caminho. E quando eu vivi essa fase de questionamentos e dúvidas, mais uma vez eu fui amparada pelo meu espírito e eis que me reencontro com você. A vida não perdeu tempo e na minha primeira saída me reencontro com você. A vida me deu a resposta que eu precisava. Mas agora em diante somos nós dois. A nossa família, os nossos planos, os nossos filhos e principalmente a nossa responsabilidade de fazer melhor do que já foi feito por nós. E como eu sou imensamente grata a Deus por essa nova vida, nova chance e nova oportunidade ao seu lado. Como eu sou grata a Deus por colocar você no meu caminho. E me recordo principalmente das nossas conversas naquele 1º de janeiro de 2019. Depois do pedido de casamento e de termos juntos 3 filhos. Ali eu comecei a conhecer você. Seus ideais, seus valores, suas reflexões sobre a vida. Seu querer ser um homem melhor que você mesmo. Você se tornou a mulher da minha vida, minha companheira, meu suporte, minha apoiadora. Você é o grande amor que eu sempre quis ter, a pessoa que me fez entender o verdadeiro significado dessa palavra amor. E nessa convivência, eis que eu conheço também a sua família, onde eu percebi aquela mesma forma de amor que me foi ensinada pelos meus pais. Como eu sou grata e amo muito cada um de vocês, responsáveis pela formação do meu Murilo. Sem me esquecer da irmã companheira que eu ganhei. O meu pacotinho veio completo. Não é por acaso que você é tão querido por todos. Não é por acaso que você é o xodó das suas tias, avós, e por isso eu tenho a honra de ter várias sogras. Sou grato por todas as mudanças que você vem causando na minha vida, mas o que me deixa mais feliz mesmo é saber que a partir de hoje vou acordar todos os dias ao seu lado. Te amo muito e ainda vou te amar muito mais pro resto das nossas vidas. Você, Murilo, é um ser que me inspira. Um homem que admiro. Uma figura forte e sensível que me acolhe e me sustenta de todas as formas. Com você me sinto única. Você é o homem que eu sempre quis para mim. Eu te amo muito, muito. Thank you.
romancing. Only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I care. Surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with. Surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. For I can't help falling. Shining down like